Olá, seja muito bem-vindo ao canal Lojinha da Sozinha. Eu sou Sozinha. No tutorial de hoje eu vou mostrar como fazer um porta-limas com retalhos, muito, mas muito fácil de fazer, para poder dar como lembrancinha às suas amigas ou simplesmente poder dar como lembrancinha às suas clientes que tenham feito uma compra. Se gostar, carregue em gosto e se não está inscrito, te convido a inscrever-se e partilhe com os amigos que ajudam o seu canal. Vamos ver o passo a passo? Vão precisar de uma tirinha de tecido com a medida de 40 cm por 4 de altura. Tesoura, alfinetes, um botão para decorar, como este aqui, mas também podem optar por uma fita de cetim, dar um lacinho em vez do botão. Como eu tenho o botão, eu vou precisar de agulha com linha para cozer, fita métrica ou régua, caneta para tecido, mas se não tiver, pode marcar com os alfinetes, ferro de engomar e máquina de costura. Vamos iniciar com o ferro de engomar. Vou colocar o avesso do tecido para cima. De cima para baixo vou dobrar 1 cm. Posso marcar com a fita métrica ou podem fazer a olho. Eu gosto de marcar com a fita métrica para ficar certinho. Se não tiverem caneta de tecido, podem marcar com o alfinete na pontinha e aqui também, e depois é só dobrar. De cima para baixo vou marcar 1 cm. Nesta ponta, também de cima para baixo, 1 cm. Na parte de baixo, de baixo para cima, 1 cm. Deste lado vou fazer igual, de baixo para cima, 1 cm. Aqui e aqui. E nesta lateral também 1 cm e 1 cm. Por esta marcação que eu fiz, vou fazer uma dobrinha e vincar com o ferro. E na parte de baixo vou fazer igual, dobro e vinco com o ferro. Fica assim, como se fosse uma fita de 10. Agora, numa ponta, vou medir 2 cm. 2 cm, está aqui a marcação, 2 cm e viro para dentro. E também vou vincar com o ferro. Nesta pontinha vou medir 4 cm. Dos 4 cm vou também dobrar e vincar com o ferro. Esta marcação tem 4 e esta marcação tem 2. Na marcação de 4 eu vou marcar 2 cm. Está aqui 2 cm. Vou puxar agora esta pontinha para cima, na marcação dos 2 cm. Acerto as laterais e passo o ferro por cima. E agora é só alfinetar. Já alfinetei aqui a abertura. Agora vou à máquina de costura, vou fazer duas costurinhas, uma de cada lado, daqui até baixo e daqui até aqui, rematando início e fim. Já fiz a costurinha. Agora, para finalizar, vocês fazem um lacinho e colocam aqui com uma fita de cetim ou outra coisa qualquer aos vossos gostos. Eu vou colocar um botãozinho. Por isso, eu vou cozer o botão. O meu vai ficar assim. Está finalizado. E agora é só colocar aqui a lima. Tenho estes aqui também, feito com retalhinhos. Sim. Muito fácil de fazer. Como viram, é fácil de fazer. Espero que tenham gostado. E se gostou, não se esqueça de clicar em gostei e deixe ficar o seu comentário. Muito, mas muito obrigada por ter assistido. Espero por si no próximo vídeo e até breve. Beijinhos!